Nós estamos aqui para mais um evento da série Monografias em Debate. Essa série é uma das várias séries de palestras promovidas pelo LAPET, Laboratório de Pesquisas em Teoria da História e Interdisciplinaridades. O laboratório promove cursos de extensão sobre vários assuntos, particularmente em teoria da história, mas também outros assuntos. E promove alguns ciclos de palestras e debates. Temos, por exemplo, a série Cinema e História, que discute as relações entre história e cinema ou outras mídias. Temos uma série chamada Teses em Debate, onde são chamados palestrantes para apresentar suas dissertações de mestrado ou teses de doutorado. E temos essa série, Monografias em Debate, que funciona habitualmente da seguinte maneira: nós convidamos graduados, na verdade, né? Pessoas que defenderam a sua monografia, e essas pessoas apresentam aqui a monografia ou um aspecto que atravessa a sua monografia. E depois nós discutimos a monografia. Ou seja, é um ciclo de palestras onde a gente consegue dar visibilidade a monografias produzidas no Brasil inteiro. Além de tudo, funciona também para um certo número de pessoas que estão aqui como um curso de extensão. Quem se inscreveu na plataforma da Universidade Rural, quando foi aberta uma inscrição, se fizer todo o ciclo de 7 palestras, adquire um certificado de extensão. Quem não fez e está aqui assistindo, e assiste isoladamente, também recebe o certificado. Depois, a Marcele vai falar um pouco sobre isso rapidamente, quando eu passar a palavra para ela. Mas eu quero dizer para vocês que hoje é um pouco diferente. Normalmente, nós convidamos o palestrante, que é uma pessoa graduada e que defendeu uma monografia. Ela apresenta a sua monografia e nós discutimos. Hoje, a gente vai fazer de uma maneira diferente. Eu mesmo vou conduzir essa palestra inicial e depois vamos para o debate, desenvolver o seguinte tema: o que é uma monografia? O que é uma monografia? Nós aproveitamos que um dos palestrantes não pôde se apresentar no dia de hoje e achamos que seria interessante inserir essa discussão mais geral. Tudo que concerne a uma monografia, vamos discutir um pouco sobre isso. Então, esse é o tema de hoje: o que é uma monografia? Mas eu vou passar a palavra agora para a Marcele, que ela vai dar alguns recados pertinentes ao laboratório, pertinentes às listas de chamada e assim por diante. Marcele, a palavra é sua. Obrigada, professor. Gente, boa tarde. O meu nome é Marcele e hoje eu estou aqui junto com o Ulisses e com o Lucas para auxiliar na execução do evento hoje. E aí, o que que acontece? Hoje nós teremos uma lista de presença, que ela será divulgada mais ou menos ao fim da palestra. E essa lista de presença, ela vai gerar um certificado automático. E aí, hoje nós temos um público que ele é dividido nos inscritos pelo SED, no curso de extensão, e também os inscritos pelo formulário de inscrição do Facebook, Instagram. Mas todos vocês receberão um certificado automático. Ao preencher a lista de presença, automaticamente vai chegar no e-mail de vocês um certificado, tudo certinho pela palestra de hoje. Eu só peço muita atenção quando vocês forem preencher o e-mail. Porque se o e-mail não for preenchido corretamente, tiver algum erro de digitação, alguma coisa assim, o certificado ele não vai conseguir encontrar o seu endereço de e-mail. Então ele não vai conseguir chegar até você. Então eu peço só muita atenção quando vocês forem digitar os dados, como nome completo, endereço de e-mail. E também para os inscritos no SED, como o curso de extensão, vocês receberão o certificado de hoje, do evento de hoje. Mas também, ao fim desse ciclo, vocês receberão um certificado de participação no ciclo completo, certificado do curso. Então, assim, vocês terão essas duas modalidades de certificados: o certificado pela palestra individual e também pela palestra, pela participação no curso completo, tá bom? Vocês podem mandar mensagem aqui no chat a qualquer momento durante a palestra,
que depois a gente vai ter um momento de debate e a nossa equipe vai ler para o professor as perguntas. E também, caso vocês queiram entrar em contato com a gente para tirar alguma dúvida em relação ao laboratório, eu vou deixar aqui no chat os nossos dados, como o e-mail, as nossas redes sociais. E também nós temos a opção de inscrição no laboratório. Então, caso vocês queiram se filiar ao laboratório, se inscrever no laboratório, é só vocês mandarem para o nosso e-mail nome completo, CPF e o link do currículo Lattes, tá bom? Ao fim do evento, o Ulisses ele vai divulgar alguns eventos que nós vamos ter ainda essa semana e também nas próximas semanas. E aí eu peço só que vocês fiquem atentos às nossas redes sociais e tudo mais. E é isso, professor. Obrigada. Perfeito. Bom, então eu retomo agora a palavra para a gente iniciar a palestra e o debate de hoje daqui a pouco, né? Aí, o tema é o que é uma monografia? É claro que aqui estão presentes algumas pessoas que já fizeram monografias, outras que estão fazendo monografias e outras que ainda irão fazer. Ou talvez tenha até alguma pessoa de fora da universidade que ainda não saiba o que é propriamente uma monografia. De qualquer maneira, o tema é interessante para esses três grupos, né, de pessoas. Vamos refletir sobre isso. Bom, eu vou pedir que o Lucas disponibilize um PowerPoint que vai ajudar a gente a percorrer em algumas sessões essa palestra aqui. No PowerPoint inicialmente, Lucas, pode passar essa página para a próxima. Vamos percorrer essas quatro sessões. Primeiro, eu quero discutir com vocês a ideia de que a monografia é uma pesquisa em profundidade. Ou seja, daqui a pouco eu vou mostrar que a monografia não é uma pesquisa panorâmica. Ela é uma pesquisa que realiza um mergulho de profundidade em um determinado problema. Vou discutir essa ideia primeiramente. Depois, eu selecionei alguns aspectos interessantes para a gente discutir em relação à monografia, que geralmente as pessoas têm dúvida. O primeiro dele é o tema. Entendendo que a monografia é uma pesquisa em profundidade, como se delimita o tema de uma monografia? Essa vai ser a nossa segunda sessão. A terceira sessão, nós vamos discutir a diferença entre fontes e bibliografia. Essa questão, ela é muito particular ou da história ou dos vários campos de saber nos momentos em que eles trabalham historicamente com outras temporalidades. Mas possivelmente existe a mesma terminologia em outros campos de saber, né? Então, o que que é fonte e o que que é bibliografia, especificamente? Vamos discutir isso mais adiante. Por fim, eu vou fechar só falando um pouco sobre o planejamento de pesquisa. Vamos falar, então, sobre um projeto de pesquisa. É claro que esse assunto, projeto de pesquisa, ele por si só já merece uma palestra à parte. Então, eu só vou enunciar o projeto como futuro da monografia, como, aliás, a monografia é o futuro do projeto, no sentido de que o projeto pode planejar uma monografia, ou planejar uma tese, ou planejar uma dissertação de mestrado, ou qualquer outro tipo de pesquisa. Por isso que, inclusive, eu fiz esse formato aí no sumário. Na verdade, o projeto é o quarto item, mas ele anuncia o primeiro item, que era a própria monografia. Mas a gente não vai poder se deter detalhadamente nesse tema do projeto. É mais o fechamento, né, mostrando, né, como se dá um projeto como planejamento de monografia. Mas não dá para a gente desenvolver tudo aqui nessa palestra no tempo que a gente tem, né? Mas a gente vai mencionar algumas coisas, discutir em maior detalhe outros. Então vamos ao primeiro tema. O que é monografia? Uma pesquisa em profundidade. Lucas, você pode passar para o próximo? Então, vamos lá. A gente tem esse quadro aí.
A primeira coisa que eu quero discutir aqui com vocês, eu coloquei aqui três tipos de textos: monografia, dissertação de mestrado, tese de doutorado. Eu queria, nesse momento, discutir com vocês o seguinte: todos esses três textos que aí estão, monografia que você faz quando termina uma graduação, dissertação de mestrado quando você faz o mestrado, tese de doutorado quando você faz o doutorado. Esses três gêneros de textos, todos eles são monográficos. Os três são monográficos, no seguinte sentido: todos eles são textos que trabalham monograficamente. Eu já vou explicar para vocês o conceito. Porque a ideia, que até eu intitulei essa sessão da palestra, é de que a monografia é uma pesquisa em profundidade. E tanto a monografia, como a dissertação de mestrado, como a tese de doutorado, elas são pesquisas de profundidade. O que diferencia esses textos? Apenas o nível das pessoas que. O nível, o tempo, as circunstâncias das pessoas que fazem, mas são três textos do mesmo tipo. É claro que a monografia, quem faz é um aluno de graduação, que está concluindo seu curso de graduação. A dissertação de mestrado é o resultado final exigido para quem vai. Quem fez o mestrado e vai defender a sua dissertação de mestrado, se tornar mestre em qualquer campo de saber. E a tese de doutorado, mesmo para quem vai, que se inscreve, quem fez o curso de doutorado e elaborou como resultado final exigido a sua tese de doutorado. E o que que varia também? Varia, às vezes, o período que a gente tem para fazer cada um tipo de texto, né? Geralmente, a monografia, o aluno de graduação, ele começa a fazer da metade do curso para frente. Alguns chegam a fazer até no último ano, e outros, pior ainda, chegam a fazer alguns meses. É o pesadelo dos professores, né? O aluno que chega para fazer uma monografia só faltando alguns meses para terminar, né? Mas é interessante que o aluno ele começa a fazer a sua monografia uns 2 anos antes, ou pelo menos no máximo 1 ano antes, né? Já uma dissertação de mestrado, você tem 2 anos e meio, entre 2 e 2 anos e meio para fazer a dissertação, e a tese de doutorado entre 4 anos. Então, claro, vocês veem que tem tempos diferentes para fazer, né? Então, é claro que a tese de doutorado vai ser exigido muito mais do que a monografia. E não só por isso, por causa do tempo. Porque são níveis diferentes. Geralmente, quem faz a dissertação de mestrado é alguém que já fez uma monografia. E quem faz a tese de doutorado é alguém que já fez a dissertação de mestrado e já fez a monografia. Então, é claro que esse pesquisador, que está no nível de doutorado, vai ser dele exigido muito mais do que quem o pesquisador de mestrado e mais ainda do que o pesquisador de graduação, que está na sua primeira experiência de fazer uma pesquisa já de nível, né? Mas o que eu estou discutindo com vocês agora é que eles são basicamente o mesmo tipo de texto no que concerne a mesma atitude. Por isso, a gente pode tratar os mesmos problemas que eu vou falar aqui, que se referem à monografia, porque a gente inseriu dentro desse ciclo de palestras monografias em debate. Mas o que eu vou dizer aqui serve também para quem está fazendo dissertação de mestrado, serve para quem está fazendo a tese de doutorado. Porque, essencialmente, esses são três textos do mesmo tipo. Então, vamos entender agora isso que eu estou falando. Que quando eu falar, então, aqui, nesse momento aqui, o texto monográfico, vocês podem entender como monografia, como dissertação de mestrado ou como tese de doutorado. Mas eu vou chamar de o texto monográfico. Eu vou me referir à monografia. Mas vocês, os problemas são exatamente os mesmos, porque é o mesmo tipo de texto. Então, eu quero que a gente entenda a primeira ideia.
Lucas, você pode passar para o próximo quadro? No próximo quadro, eu quero mostrar para vocês o seguinte. Eu vou trabalhar uma metáfora com vocês, para entenderem bem essa atitude de pesquisa que é a da monografia, porque são duas atitudes diferenciadas de pesquisa. Uma eu chamei, na minha metáfora, de um voo panorâmico. A outra é um voo de profundidade. Eu vou aprofundar essa metáfora. Pensem, eu vou citar dois pássaros. Tem o albatroz. O albatroz é um pássaro capaz de voar em longas distâncias, até sem fazer muito esforço, inclusive. Ele consegue sobrevoar oceanos. Ele tem um voo, vamos dizer assim, o voo dele é do estilo panorâmico. Lá do alto, se você pudesse ter o ponto de vista do albatroz, ele seria capaz de enxergar mares, ilhas, dependendo da altura, ele pode enxergar até um país, os continentes, digamos assim. Esse é o voo panorâmico. É aquele voo, e trazendo isso para a pesquisa, é aquele voo onde você está estudando um determinado assunto distanciadamente, claro, com seriedade, mas distanciadamente, abarcando várias questões pertinentes àquele assunto, por exemplo. Vamos dizer, vou dar um exemplo. História da América. Digamos que um de vocês se decidiu escrever um livro sobre a história da América. Ora, a história da América, ela começa há séculos atrás, né? Se a gente considerar a América nativa, ou seja, a história da América que existia aqui antes da chegada dos espanhóis. Tem séculos ali, civilizações que habitaram as Américas, né? Maias, incas, toltecas, inúmeros povos, né? Diferentes povos. Quando chegam os espanhóis, começa um novo período na história das Américas. Tudo bem, entra o período colonial. Depois, essas colônias que foram formadas aqui, ligadas a países da Europa, no caso a Espanha, a história da América, ou no caso do Brasil, ligado a Portugal. Depois, esses países ligados acabam se tornando independentes, né? Nos processos de independência, inicia-se um novo período. Os países já independentes, repúblicas na América Espanhola, no Brasil tem a parte do Brasil Império. Depois, finalmente, entra o período moderno, contemporâneo, e até hoje estamos vivendo essa história da América, né? Aliás, ontem foi interessante a vitória do primeiro presidente de esquerda na Colômbia. Isso é um marco, né, na história daquele país e, de certa maneira, na história da América. Estou dando só um exemplo que me ocorreu para mostrar que a história está sendo construída até hoje. Então, a história da América é um período gigantescamente longo. Ela vem desde lá atrás, onde a gente tem as populações que eram chamadas de pré-colombianas, que é até um conceito errado, né? Que é como se a gente estivesse dando uma ênfase no, na. A história só começa com os espanhóis, né? É claro que é errado. Geralmente a gente chama de América Nativa, América Antiga. Mas vem desde lá e chega até hoje, até ontem, até hoje, na verdade, né? O que está acontecendo hoje. Então vejam bem, vamos voltar ao nosso tema. Se você está escrevendo um livro sobre história da América, o que que vai ser isso? Isso é um voo panorâmico. Esse livro existe e é necessário? Sim. Todos vocês que já estudaram história, em algum momento, seja no nível fundamental, médio, seja no nível de graduação, já leram um livro de história da América em algum momento. Esse livro é necessário. Mas o que que acontece? Tem vários países na América. Na América do Sul, na América Central, tem os países da América do Norte, e tem vários tempos, vários períodos, é um período muito grande. Mas esse livro pode ser escrito, mas ele vai ser escrito dessa maneira, voo panorâmico. Você vai falar da América Nativa, não vai poder falar de todas as civilizações que existiram aqui antes. Isso requeriria um livro só sobre civilizações antigas na América. Mas vai falar exemplificativamente tal. Depois, sobre alguns países, tal, processos de independência, colonização, independência,
repúblicas, etc., América contemporânea. E provavelmente o seu autor, ele vai falar um pouco de cada coisa. Guardem essa frase, um pouco de cada coisa. Ele não vai conseguir falar sobre toda a história da Colômbia. Não. Porque ele tem que falar da história do México, do Uruguai, do Paraguai, do Chile, dos diversos outros países. Então, ele vai falar um pouco, talvez ele exemplifique com o processo de colonização e independência de algum desses países para entender os outros. Ele tem que fazer opções desse tipo. Por quê? Porque o tema é gigantesco. O tema, nessa metáfora que eu estava falando sobre o albatroz, é como se fosse um oceano, continentes e um oceano inteiro. Então, você não vai, por mais que queira, conseguir falar em profundidade sobre cada ilha que existe nesse oceano, sobre cada parte do continente, tem que dar o voo panorâmico. Esse, na nossa metáfora, é o voo do albatroz. Ele não é a atitude da monografia, mas pode ser a atitude de pesquisa quando você vai escrever um livro sobre assuntos diversos. Mas qual é a atitude da monografia e da dissertação de mestrado e da tese de doutorado? A atitude é o voo em profundidade. Aí eu vou fazer a metáfora com outro pássaro. É o mergulhão. Se vocês procurarem no YouTube, vocês vão ver lá o voo do mergulhão. Pode colocar assim, o voo do mergulhão. Vocês vão ver que é um pássaro que ele fica sobrevoando ou o rio ou o mar, né? Dependendo da espécie dentro dos mergulhões, né? E ele sobrevoa um pouco, mas ele não está atravessando um oceano. Não. Ele sobrevoa um certo território de água, digamos assim, né? O seu território, porque ele é um caçador. Aí ele, que ele faz, esse pássaro? Ele se alimenta de peixes. Ele tem uma visão muito acurada e tem uma capacidade específica de um tipo de voo. Ele, lá de cima, olha embaixo da água um peixe. O peixe que é o alimento dele. Ele faz isso. Ele vai sobrevoando. Quando ele olha, ele mergulha. Mergulha, cai direto da água, sai de lá com esse peixe no bico. Apanha o seu peixe debaixo da água e sai com o peixe no bico. Ora, esse é o voo em profundidade. Metaforicamente, é o voo do mergulhão. Esse é o voo da monografia. Ou seja, a monografia não é para escrever muito sobre um pouco de várias coisas. É para escrever muito de uma coisa só. É para você mergulhar, capturar o seu peixe. O seu peixe é o seu problema. Se for história, o seu problema é historiográfico. Se for geografia, o seu problema geográfico. Se for a biologia, o seu problema biológico, e assim por diante. Mas não é para você. Digamos que aqui tenha alguma pessoa da área de biologia. Você pode escrever um livro sobre as diferentes espécies que existem, um panorama das diversas classificações taxonômicas, mas você pode estudar um espécime específico. E não só um espécime específico, a respiração, o processo de respiração de uma espécie animal específica, por exemplo. Assim como o historiador, ele não vai estudar a América. É muito amplo esse assunto, história da América. Até a conquista da América é um assunto ainda muito amplo, porque tá bom, conquista da América, você já é melhor, você já está delimitando mais o território, mas ainda é amplo. O que na conquista da América? Mas quando você vai, escolhe um problema, aí você já delimita mais ainda. Digamos que sejam os processos, a conquista da América, não a conquista da América, mas a invasão do Hernán Cortés no México, o confronto com os astecas, mas mesmo assim ainda é amplo. Aí você escolhe assim, o uso, a exploração pelos espanhóis da tradução, dos tradutores aos quais eles se aliaram para se fazerem compreender e compreender quem eram os astecas que eles pretendiam dominar. Eu dei um exemplo. Podia ser a tradução, podia ser um determinado culto que os espanhóis aqui encontraram com os astecas e que reprimiram, sei lá. Eu estou inventando problemas.
Então, vejam, isso é o mergulhão. Você não está sobrevoando um oceano. Você escolheu um problema, mergulhou e saiu com o seu resultado. Isso é o voo em profundidade. É essa atitude que se espera quando você está diante da monografia ou da dissertação de mestrado ou da tese de doutorado. É a mesma atitude. Bom, vamos avançar agora. Lucas, pode avançar no esquema? Vamos falar um pouco. A gente já falou um pouco dessa delimitação do tema de uma pesquisa. É como eu falei: delimitar o tema da monografia é você preparar um tema que possa ser explorado em profundidade. Não adianta um tema gigantesco. Para a monografia, não adianta. Mas é como eu disse: você é interessante uma pesquisa com tema oceânico, com tema panorâmico gigantesco, é para outros propósitos que não da monografia. Por exemplo, eu escrevi vários livros com assunto panorâmico, não tem problema. Só que, se for monografia, dissertação ou tese, é um tema delimitado. O que que eu fiz aí nesse quadro? Nesse quadro, eu estou mostrando a situação mais específica da história. Mas vocês vão poder pensar a mesma coisa para outros campos de saber. Por quê? Vejam, na história, a gente tem que se preocupar com a delimitação do tema em três dimensões. As três têm que estar bem delimitadas. Ou, pelo menos, se duas estiverem muito amplas, muito extensas, uma tem que estar bem delimitada, digamos assim, né? Pode ter combinações disso. Mas quais são essas três dimensões? Elas são o tempo, o espaço e o problema. E vocês vão entender o seguinte: se for, por exemplo, geografia, estudando o momento atual, o tempo está lá, só que o tempo é o tempo presente. Como você também tem a história do tempo presente, né? Não é que não exista um tempo. Existe o tempo, tanto na biologia, na geografia, na física, como na história do tempo presente, mas você estuda o momento contemporâneo. O tempo está lá, mas particularmente se torna visível essa questão do tempo nos trabalhos de história, porque muito frequentemente você estuda épocas que já existiram, né? Épocas que já se encerraram, sociedades que já existiram, processos que já aconteceram. E para isso você tem que delimitar um certo recorte de tempo. No exemplo que eu estava dando da história da América, não adianta escolher um recorte de tempo gigantesco. Por quê? Então esse é o primeiro vértice do triângulo, o tempo. Por quê? Porque é como eu falei, se for a história da América, desde a América Nativa até o momento atual, você vai ter um tempo gigantesco. Consequentemente, você vai falar um pouco sobre muitas coisas. Você vai fazer um voo panorâmico. Para que seja viável uma pesquisa com recorte monográfico, é importante você delimitar o tema, até um delimitar o tempo, até um recorte que seja viável. Tem também o espaço. O espaço, eu não quero que vocês entendam aqui como espaços nacionais só. Não. Pode ser. Pode ser o Brasil no período escravista. Tá, período escravista é muito grande. Talvez seja melhor delimitarmos as últimas 2 décadas do período escravista. Delimitei melhor o meu tema. Brasil inteiro? Pode ser que um determinado problema permita esse recorte amplo Brasil. Por isso que eu falei que a gente tem que ter um certo relativismo. Mas frequentemente você estuda uma certa região. Pode ser o Rio de Janeiro, pode ser qualquer região específica, né? O Triângulo Mineiro. Pode ser uma região, pode ser até uma localidade. Então, pode ser um espaço nesse sentido de país, cidade, local, mas não necessariamente. Eu quero que vocês entendam a palavra espaço num sentido mais abrangente. Pode ser que você esteja estudando, por exemplo, a representação da cidade na obra de Machado de Assis, por exemplo. Inventei aqui
uma pesquisa de monografia. Nesse caso, não é um espaço que existe, é um espaço literário. E pode ser até um espaço imaginário, literário imaginário. Você está estudando a obra de Gabriel García Márquez, ele imagina uma localidade chamada Macondo, que tem toda uma história, 100 anos de solidão, o famoso livro. Você pode estar estudando o espaço ali naquele livro específico, 100 anos de solidão, um espaço imaginário. Ou você pode, nos dias de hoje, estar estudando ciberespaço, espaço da internet. Ou pode não ser espaço propriamente dito. Então eu quero que vocês entendam de maneira muito estendida essa ideia de espaço. Pode ser que você esteja estudando a biografia de alguém, a biografia ou a trajetória microhistoriográfica de um determinado agente histórico, por exemplo. O seu espaço, nesse caso, é essa vida, a vida de uma pessoa, entende a ideia? Pode ser que seja uma prática social que você, ou cultural que esteja sendo estudado. Então, espaço, em algumas áreas, vai ser até se confundir quase com um objeto, um lugar, aquilo que você está estudando dentro de um recorte de tempo. Então, eu quero que vocês entendam essa ideia de espaço de maneira ampla. Não é que você tenha que escolher um espaço nacional, cidade, local. O espaço pode ser a vida de um indivíduo, o espaço de reflexão. Pode ser uma classe social que você está estudando. Pode ser o ciberespaço, pode ser o espaço imaginário de uma obra de literatura, por exemplo. Mas esse espaço precisa tem que ter, estar bem delimitado também. É a segunda coisa que temos que ter a preocupação em delimitar. Bom, mas se a gente tivesse só espaço e tempo na pesquisa em história, a gente estaria fazendo uma história factual, contando só fatos. A gente sabe que esse modelo de história não persiste mais, não tem muito sentido. Você fazer uma monografia para contar os fatos da Revolução Francesa, não tem muito sentido isso hoje. Geralmente, a pesquisa em história, ela é pensada em termos de um problema. Então, vamos dizer, eu falei a Revolução Francesa, tá. Mas poderia ser que eu já tenho um espaço, França, Revolução Francesa. Tem um tempo que é o período que a gente sabe que ocorreu ali a Revolução Francesa. Tudo bem. Mas só a Revolução Francesa não é tema de monografia. É um tema de um livro mais amplo. Mas digamos que eu esteja estudando a participação das mulheres nas jornadas revolucionárias da Revolução Francesa, no ano 1790. Vamos supor que eu esteja estudando isso. O que que eu fiz aqui? Eu escolhi um problema, eu delimitei um problema de estudo. Então, o problema também ajuda a recortar esse espaço-tempo. Quando você tem essas três coisas bem delimitadas, tempo, espaço e problema, você tem um recorte historiográfico adequado para uma monografia. Como eu disse para vocês, eu sei que aqui estão nos assistindo também pessoas de outras áreas que não história. Não tem problema. Talvez não exista, o tempo exista, mas você nem mencione ele, porque ele é o tempo presente. Então, vamos dizer, você está estudando a topografia de uma certa região da cidade do Rio de Janeiro sob a perspectiva da geografia. Existe na geografia também a geografia histórica, mas digamos que você está estudando a topografia atualmente. Tem um tempo. Só que o tempo você nem precisou explicitar na sua monografia, por exemplo, porque pressupõe-se que é o tempo atual, entendem? Então o tempo sempre existe. Não é só na história que o tempo existe. Quando você está estudando uma espécie animal na biologia, existe o tempo, porque você está estudando uma espécie presente, contemporânea. Porque você pode perfeitamente na biologia estudar espécies extintas. Dinossauros. Nós podemos estudá-las através de fontes específicas que são os esqueletos, os fósseis encontrados e os rastros deixados por dinossauros fossilizados. Então, nesse caso, eu vou estar estudando uma espécie animal que existiu num tempo muito anterior. Então, a biologia também pode trabalhar com o tempo. Entende a ideia que eu estou colocando? Ou seja, as várias ciências trabalham com o tempo. Quando você não menciona o tempo, é porque, na verdade, você está estudando o tempo presente. Está implícito.
Então, essa fórmula de entender que todo tema de uma monografia ele é bem ajeitado nessas três dimensões, um tempo, um espaço e um problema. Isso vai ajudar qualquer um a pensar o que que pode ser um bom tema de uma monografia, de uma dissertação de mestrado ou de uma tese de doutorado. Bom, vamos avançar para o próximo quadro, Lucas. Na próxima sessão, e depois a gente vai poder debater isso, tá? Vocês tragam os seus problemas. Você pode virar o PowerPoint? No meu, no... Eu fiz o seguinte: na história, existe uma modalidade historiográfica chamada história comparada. É só para dar um exemplo para vocês. Quando você tem a história comparada, você não tem um recorte de tempo só, de tempo e espaço. Você tem dois. Por exemplo, pode ser que você esteja estudando os governos, um estudo comparado dos governos populistas em Perón e Vargas. Perón na Argentina e Vargas no Brasil, eles foram dois governantes que tiveram um estilo de governar que muitos chamam de populismo, muito parecido. Eram ditaduras, né? Mas, ao mesmo tempo, eram ditaduras paternalistas, fazia-se uma imagem. Tem toda uma série de características em comum. Muitos historiadores chamam isso de populismo. Digamos que você está estudando como problema o populismo. O tempo é o mesmo, porque o tempo eles governaram na mesma época. Então, anos 30, Vargas, por exemplo, anos 30, ano até 45, por exemplo, ou seja, é esse o tempo, né? O tempo é similar, é análogo nos dois casos. Parada, não é mais um único recorte, são dois. É um recorte, no caso que eu estou falando aqui, eu tenho o mesmo problema, o mesmo tempo. Mas o outro vértice é o recorte espacial 1, Brasil, o recorte espacial 2, Argentina. Eu poderia ter até três, está comparando três, fechar mais um. Aí formaria aí um tetraedro, por exemplo, né? Ou seja, eu poderia fazer isso. Então, vejam que é isso que eu falei agora de escolher um só espaço-tempo como problema. É relativo, inclusive, dentro da história, porque eu posso estar trabalhando com a perspectiva da história comparada, onde você vai comparar dois recortes diferentes. Foi para trazer para vocês um exemplo. Eu posso trabalhar recortes diferentes, mas mesmo assim, vai ser importante que você delimite bem cada recorte que será comparado. Então, esse é o segredo de pensar um tema adequado para a monografia, né? Delimitar o tema para a pesquisa de estilo monográfico. Bom, Lucas, pode passar para o próximo? Eu tinha comentado assim, uma coisa que acontece muito na história, no campo da história, é que as pessoas ficam muito confusas sobre o que é a fonte e o que é a bibliografia. Então, eu quero falar rapidamente sobre isso. Lucas, pode passar para o próximo quadro? Olha, a história é o único campo em que acontece isso, mas totalmente, digamos assim, né? Mas você tem a geografia histórica, a sociologia histórica, a antropologia histórica. Você pode trabalhar com a física tentando enxergar o passado. A astronomia geralmente faz isso também. O que que acontece nos campos de saber que trabalham com diferentes tempos? E é o que o historiador faz sempre. Existem sempre dois níveis envolvidos. O nível do historiador, porque o historiador está na sua própria época. Ele está escrevendo a sua pesquisa na sua própria época. Inclusive, essa época vai interferir, né, nas ideias dela, nas conclusões e assim por diante. Mas ele está estudando uma outra época que traz a ele fontes para você entender aquela época.
O que são as fontes na história? Vejam, esse ali, a parte verde é o tempo presente, a parte rosada é como se fosse o passado. O historiador, ele precisa fazer a sua viagem através do tempo. Quando eu falo historiador, pode ser um geógrafo, um sociólogo, um antropólogo que está trabalhando com temporalidades, né? Bom, o historiador, ele está na sua época, mas ele precisa fazer uma viagem para o passado. Ele precisa entrar em contato com uma realidade que já desapareceu. Como que ele faz isso? Ele faz isso através das fontes históricas. Mas, ao mesmo tempo, o historiador ou qualquer outro pesquisador de qualquer outra área, ele não faz a pesquisa do zero, ele precisa ler outras obras que já trabalharam aquele tema, obras de outros historiadores, por exemplo. Bom, as obras de outros historiadores que ele está lendo para concordar ou discordar, para dialogar com elas, para tentar entender o estado da questão, talvez aproveitar alguns conceitos e assim por diante, essas obras são bibliografia. O que que são as fontes? As fontes são aqueles textos escritos na época que ele está examinando. Eu estava falando aqui, Vargas, por exemplo, né? Digamos que, período Vargas, o populismo no período Vargas. Digamos que eu posso ler inúmeros livros sobre o período Vargas, escrito por historiadores. É bibliografia. Mas, para fazer a minha viagem no tempo e estudar esse problema diretamente, eu preciso encontrar fontes de época. Ou seja, talvez sejam minhas fontes as leis promulgadas no período Vargas. Talvez sejam fontes as músicas populares cantadas pelos sambistas do período. São da época. Ou as próprias cartas escritas pelo Getúlio Vargas, ou a própria carta-testamento que encerra a vida de Vargas, por exemplo. Nesse caso, essas coisas são fontes. Então, na monografia, na dissertação ou na tese, quando existe essa viagem no tempo, típica da história, mas também de outros campos de saber, quando eles estão trabalhando com temáticas temporais, digamos assim, né? É interessante, lá no final da monografia, você, nas referências, você abrir e dois. Abrir assim, duas listas. As fontes e a bibliografia, porque são coisas diferentes. Lucas, pode virar para o próximo? Então, por exemplo, veja, isso é só completando o que eu disse. A bibliografia, ela está no nível do historiador. Eles são os livros que o historiador está lendo de outros historiadores sobre o seu tema. As fontes estão no nível das fontes e do objeto histórico, das fontes históricas e do objeto histórico. É tudo aquilo que diz respeito ao próprio, não ao próprio tema de um ponto de vista externo, mas é tudo aquilo que constitui o teu problema que está sendo examinado. Entende a ideia? Quando você está estudando uma época antiga, fica muito fácil, porque aí você diz assim: tá, a bibliografia são os livros de hoje sobre história antiga. As fontes é o texto de Tucídides, de Heródoto, os textos dos próprios gregos antigos, né? Agora, quando você está estudando tempos mais próximos do presente, tem as maiores complicações, porque não é que existe a fonte pode estar ser da mesma época da bibliografia. Parece estranho, né, falar isso, mas, por exemplo, digamos que você está estudando sobre os diferentes visões intelectuais sobre a fome, por exemplo, num determinado período. Como o seu problema é esse, os livros sobre a fome que você está estudando, mesmo os que foram escritos recentemente, eles vão ser fontes, porque eles fazem parte do problema.
O seu problema não é a fome, o seu problema são as diferentes visões dos intelectuais sobre a fome. E outras bibliografias podem ser, né, os livros sobre contexto, assim por diante. Mas digamos que eu mude o meu problema. O seu problema é a fome em uma determinada cidade num período recente. Agora, os livros que falam sobre a fome serão bibliografia, entende a ideia? Porque eles são olhares externos. E as fontes vão ser o quê? A documentação da própria cidade, mostrando que as pessoas estão passando fome, as medidas, as leis que essa cidade fez para tentar evitar os procedimentos, etc. Então, vejam, para o tempo presente fica mais complicada essa distinção, mas é importante ser feita. As fontes é aquilo que faz parte do problema. A bibliografia é aquilo que examina distanciadamente o problema. Certo? Vamos deixar essa questão para o debate, né? Lucas, pode avançar mais um quadro? Bom, isso é agora para nós encerrarmos. Eu queria falar como se planeja uma monografia. A gente tem a figura do projeto de pesquisa. O que é um projeto de pesquisa? Um projeto de pesquisa é um outro tipo de texto. Não é a monografia, nem a dissertação, nem a tese de doutorado. É aquilo que planeja essa monografia, planeja essa dissertação ou essa tese. É um tipo de texto com características muito específicas. É um texto onde que tem vários capítulos. Cada capítulo é especializado em uma coisa. Lucas, mostra o esquema. Eu fiz um esquema de um projeto de pesquisa. Um projeto de pesquisa, você pode fazer um projeto para fazer uma monografia, para fazer uma dissertação, para fazer uma tese ou para realizar qualquer pesquisa. Todos esses aí são capítulos, capítulos do projeto de um projeto de pesquisa. Cada capítulo do projeto tem uma função muito específica. Tem um capítulo, o capítulo inicial, geralmente, onde você vai delimitar o tema, você vai apresentar para o leitor daquele projeto qual o tema que você pretende investigar. Veja, eu falei que você pretende investigar. O projeto é um texto no futuro. No futuro. É uma pesquisa que vai ser realizada. Depois ele pode resultar numa monografia, numa dissertação, numa tese. Então, no projeto de pesquisa, um capítulo inicial, você explica qual é o seu tema, aquele recorte sobre o qual conversamos ainda há pouco. Depois tem um segundo capítulo que você diz assim: por que essa pesquisa é importante? É a justificativa. Quais são os objetivos? É um item mais formal, né? Geralmente são verbos no infinitivo, né? Alguns procedimentos que terão de ser realizados, né? Algumas finalidades a atingir. Aí depois entra aquele capítulo 4 ali, revisão bibliográfica. O que é esse capítulo? É o capítulo onde você discute as suas. Outros livros que trabalharam aquele tema do qual você está se aproximando, que trabalharam o teu tema ou lateralmente ele, ou apenas um aspecto dele. Ou seja, são livros com os quais você dialoga. Veja, não entra aí as fontes. Aí são livros escritos por outros pesquisadores sobre um determinado assunto relacionado ao seu tema. Por exemplo, eu estava falando assim. Tá, vou dar esse mesmo exemplo que eu estava dando. O populismo no período Vargas. Uma história comparada do populismo nos períodos Perón e Vargas. História comparada. Bom, o que que pode entrar nessa revisão bibliográfica? Pode entrar os livros sobre Vargas, com os quais você está dialogando, para concordar ou discordar. Podem entrar os livros sobre Perón. Podem entrar os livros teóricos sobre história comparada, já que é um trabalho de história comparada. Se for um problema específico dentro dessa comparação, o uso da propaganda por Perón e Vargas no período populista. Vamos supor que fosse assim, estou improvisando, né? Se for isso, eu introduzi um elemento, o uso da propaganda. Então, você pode, na revisão bibliográfica, dialogar com livros que conceituam teoricamente o que é a propaganda. Entende a ideia? A revisão bibliográfica é onde você discute com outros autores
e outros autores que podem estar relacionados com um aspecto ou outro do seu tema, ou com o seu tema inteiro, não importa. Mas são pesquisadores que estão no teu mesmo nível, no teu mesmo nível que eu digo, não o teu mesmo nível de formação, o teu mesmo nível de tempo presente. Ou seja, não são as fontes do passado, são as obras que estão refletindo sobre aquele problema de fora, entende a ideia? Enquanto que as fontes, a gente vai ver que sempre faz parte do problema. Bom, quadro teórico. Quadro teórico é onde você discute a perspectiva teórica que você vai estar utilizando ou os conceitos com os quais você vai estar trabalhando. Eu comentei aqui nessa pesquisa que eu dei de exemplo, populismo. Populismo é um conceito. Mas o que você entende por populismo? Não existe uma única definição sobre esse conceito. Então, você pode, num projeto, discutir diversos conceitos diferentes de populismo e optar por um, expor isso no seu projeto. Isso é um quadro teórico. É onde você expõe a perspectiva teórica com a qual você vai estar trabalhando. Hipóteses. Bom, as hipóteses surgem a partir de um problema. Você tem um determinado problema, é uma indagação, e você propõe uma hipótese provisória. Digamos assim, será que esses governos Perón e Vargas foram similares mesmo ou foram bem diferentes um do outro? Eu posso formular diferentes hipóteses sobre isso. Eu posso dizer que eles foram similares no uso da propaganda, mas foram diferentes no relacionamento direto com a população, por exemplo. Quando eu falei isso, eu propus hipóteses. As hipóteses são sempre provisórias. Por quê? Porque depois que você inicia uma pesquisa, é que você vai começar a verificar se aquela hipótese se sustenta ou não. Bom, depois das hipóteses, eu tenho a metodologia. Só um parênteses. Esse modelo que eu estou dando não é obrigatório que seja sempre esse modelo, exatamente. Podem variar um pouco os capítulos, mas, digamos, todas as coisas que estão aí têm que aparecer num projeto. Mas não tomem isso como uma receita. Por exemplo, pode ser que você junte o quadro teórico na revisão bibliográfica, por exemplo. Então não tem, não vai ter dois capítulos. Pode ser, entende? Isso aí é um modelo para a gente fazer uma reflexão. Mas vamos. Você vai num edital de um programa de mestrado que pediu um tipo de projeto, você tem que ver lá no edital qual é o modelo, os capítulos que ele está pedindo lá. Entende a ideia? Não é uma fórmula. Isso aí é um modelo. A partir desse modelo, você pode fazer adaptações. Então, fechando aqui esse parênteses. A metodologia, o item, o ponto 7, ela é fundamental no projeto. Por quê? A metodologia é como você vai fazer para trabalhar o seu tema. Diante da pesquisa a ser realizada, já tendo explicado o seu recorte teórico, a delimitação do seu tema, por que que ele é importante, você tem que mostrar como eu farei agora para realizar efetivamente essa pesquisa. No caso da história, a metodologia tem muito a ver com as fontes históricas, aquela que está no nível do seu próprio objeto examinado. Mas eu posso ter qualquer outro campo de saber. É claro que se eu tiver na biologia, e essa biologia estiver estudando dinossauros, por exemplo, o que vai estar ocupando o lugar ali na metodologia, o mesmo lugar das fontes, são os fósseis e as tecnologias diferentes para analisar os fósseis, que eles é que vão me permitir chegar às espécies biológicas do passado. Então, a metodologia, cada campo de saber tem a sua, né? Se é a astronomia, ela vai envolver matemática e vai envolver observação através de sofisticados instrumentos, como os telescópios, por exemplo. E outras metodologias que podem, só através do tipo de brilho de uma estrela, você já sabe que metal tem naquela estrela. É fantástico, né? Existe uma tecnologia para isso, para, dependendo da luz emitida por uma estrela, um astrônomo sabe que elementos químicos tem naquela estrela.
A ciência avançou a esse ponto. Isso faz parte da metodologia, entende a ideia? A metodologia é tudo aquilo que será necessário para você realmente efetivar a sua pesquisa, né? Então, no caso da história, são as fontes históricas, porque é uma época que não existe mais, você precisa chegar até ela. Finalmente, você fecha ali o seu projeto com a bibliografia. Mas olha, é totalmente diferente bibliografia de revisão bibliográfica. Na revisão bibliográfica, você discute alguns livros que são importantes. A bibliografia é só uma lista dos livros, e no caso da história, das fontes e dos livros que sustentam essa pesquisa. Bom, isso é um projeto de pesquisa. É claro que esse tema, projeto de pesquisa, daria uma palestra inteira. Na verdade, pode ser feito um curso sobre projeto de pesquisa, um curso inteiro sobre projeto de pesquisa. Mas eu trouxe aqui, só para vocês terem uma ideia, de que a pesquisa que vai resultar na monografia, ou na dissertação ou na tese, ou seja, na pesquisa de tipo monográfico, ela pode ser preparada através de um projeto. O projeto é outro tipo de texto, que tem essas características de cada capítulo ter uma função diferente e de sempre apontar para o futuro. Não é uma pesquisa que já foi realizada, é uma pesquisa que vai se realizar. E essa pesquisa que vai se realizar, se tudo der certo, vai se converter numa monografia. Aí voltamos ao nosso início. Bom, Lucas, pode avançar. Eu encerro aqui essa apresentação e vocês podem colocar seus questionamentos e podem apresentar também as suas pesquisas aqui. E a gente pode aproveitar essa hora para esse debate. Mas eu quero mostrar ali para quem não conhece que eu escrevi alguns livros sobre os assuntos que a gente desenvolveu aqui. O primeiro ali à esquerda é um livro chamado Projeto de Pesquisa em História. Eu pensei esse livro como um livro, né, para quem estava estudando história, mas ele está sendo usado em várias áreas, muitas áreas as mais diversas, porque de fato o livro tem toda uma parte que é comum a diversas áreas. O que é teoria? O que é metodologia? O que é uma hipótese? Como se delimita um tema? O que é bibliografia? Claro, ele tem também um toque em alguns exemplos de história, mas eu dou exemplos de outras áreas. Então, esse livro, o Projeto de Pesquisa em História, ele foi lançado em 2005. Até hoje ele está renovando. Uma edição, cada ano se esgota uma edição e é publicada uma nova. Então ele veio preencher realmente aí uma lacuna que existia sobre isso. Um livro específico que falasse sobre projetos de pesquisa em história ou em ciências humanas. Tem um livrinho ali do lado que eu chamei As Hipóteses nas Ciências Humanas. Eu falei muito rapidamente aqui nessa palestra sobre o que são hipóteses. Nesse livro vocês vão ver com mais detalhes, exemplos, né? Mas no livro Projeto de Pesquisa em História também tem um capítulo sobre hipóteses. Lucas, passa para o próximo. Como eu falei hoje de história comparada, tem também um livro que eu escrevi sobre história comparada. Não só sobre história comparada, mas história cruzada, que é quando você examina não dois recortes comparativamente, mas dois recortes que se cruzam, né? A trajetória de dois personagens que se cruzam e você está analisando a história de cada um deles. Ou seja, é uma história cruzada, não é uma história comparada apenas. História interconectada, ou seja, são histórias que a gente pode abarcar sobre a sigla da história comparada, mas envolvem alguns tipos diferentes. Então, tem esse livro. E tem, finalmente, para quem ficou curioso sobre a questão das fontes históricas, tem um livro discutindo os vários tipos de fontes históricas, metodologias para utilizá-las. Então, estão aí quatro referências para vocês. Lucas, pode passar o próximo. O próximo é só para fechar aqui, com agradecimento aqui, a palestra. Eu vou deixar disponibilizado esse PowerPoint. Eu vou ver se a equipe do Lapete consegue deixar o PowerPoint em algum lugar. Não sei como é que a gente faz no nosso site. Aí vocês podem ter acesso, podem usar livremente esse PowerPoint para outras palestras que vocês vão fazer também, né? Bom, terminamos aqui. E a gente pode agora, vocês podem se manifestar, podem
Vocês podem também fazer perguntas ou podem falar sobre a monografia, dissertação ou tese de vocês, qual o recorte, né? Bom, aí vocês podem fazer de duas maneiras. Ou vocês podem tomar a palavra ou vocês podem escrever os seus comentários ali no chat, e muitos já foram escrevendo ali. Aí a nossa equipe vai ler, né? Se tem algum comentário, alguma coisa. Plínio, vamos dar a Sim. palavra para o Plínio. Aí, Lucas e Bem Ulisses, rápido. vocês Foi bem vão rápido. dando uma examinada ali no chat para ver se tem alguma questão. Plínio, pode falar. Olá, professor Assunção. Boa tarde para você e para a equipe Laped. Parabéns. Muito obrigado por esses momentos para mim, que são maravilhosos sempre. É super maravilhoso. Inclusive, eu cheguei da escola e aí abri o Facebook e estava lá. Enfim. Daí, assim, lá no início, bem no início, você falou, né? Eu acho que um drama que tanto vive o graduando, quanto vive o mestrando, quanto um doutorando, né? Nessas três etapas. É assim, o drama do tempo, né? Eu acho que nós tínhamos que pensar e repensar. Você está apresentando hoje, falando sobre o tempo. É, eu acho que nós tínhamos que, não sei, eu acho que a universidade, especialmente a Universidade Brasileira, tinha que pensar um pouco e repensar esses conceitos aí. Ontem eu passei, estava vendo o Capra, né? Como é que é o Joffre, esqueci o nome agora, Joffre, o Capra, falando do tempo, né? Desse mecanicismo que se tornou tão imediato assim, daí você falou, ah, tem uns que são os pesadelos dos professores, né, como os alunos nas minhas turmas do ensino fundamental, são meus pesadelos que não entregam as atividades, enfim, só para fazer um comentário, daí você podia falar sobre, né, essa questão do tempo. Nós tínhamos que começar a pensar e desenvolver dentro das universidades, né, nas escolas também, uma maneira de tentar dar uma pensada nesse tempo, sei lá, ou aumentar ou diminuir de uma vez, ou esculhambar esse calendário gregoriano, enfim. Mas esse é um comentário que você pode fazer aí, esse calendário gregoriano que você tem um mecanicista, né? Enfim. Mas aí, professor, você falou assim algo que a gente não ouve orientando na graduação nem na pós, falar sobre a bibliografia e a revisão bibliográfica. Bibliografia, você acaba de falar, mas, né, foi uma das últimas falas tuas. Ninguém fala assim especificamente o que é uma bibliografia, afinal de contas, e o que é uma revisão bibliográfica. Enfim, você podia comentar aí uns 5 minutos. Aí também, desculpa aí a minha chatice de sempre, tá? Obrigado. Perfeito. Eu vou começar com a última e pergunta e a depois fazer um comentário sobre a primeira questão do tempo, né? Então, ali no projeto, eu falei assim, tem a revisão bibliográfica e tem a bibliografia. Bom, vamos entender primeiro o que é a bibliografia, que é o mais simples. Todo livro, todo texto, né? E também todo texto acadêmico, né? E também o projeto. Ao final do projeto, você tem a lista bibliográfica. A bibliografia é a lista bibliográfica. É como você abre um livro, lá no final todos os livros que foram mencionados naquele texto estão lá, referidos, aí já especificando a editora, ano, etc. Então é a listagem bibliográfica comum. Ok. Isso é a bibliografia, tem que ter no final de qualquer tipo de texto, mesmo sendo um projeto, sendo a própria monografia, sendo um artigo que você escreveu, está lá no final. É técnico, né? São só as informações, é o livro, é a indicação dos livros, explicando lugar, editora, ano. Porque aí você, quando você indicou uma determinada página, você sabe que o autor estava trabalhando com a edição tal, da editora tal, no ano tal, consegue facilmente localizar. Isso é a listagem bibliográfica. Vamos chamar de bibliografia, isso, lá no final. A revisão bibliográfica, que estava ali no meio do projeto, é uma outra coisa. O que que ela é? Não é uma listagem. Ela é um texto onde você vai dialogando com outros textos que sejam importantes. Não precisam ser todos. Não daria para ser todos, senão o projeto seria gigantesco. Digamos que você escolhe três ou quatro livros importantes que você considera basilares para você fazer o ponto de partida da sua pesquisa. Então, eu estava falando assim, período. Eu improvisei esse exemplo e agora estou trabalhando ele, né?
improvisei agora mesmo, né, que é o período Vargas, né? Então, digamos assim, só que você. E tem também um populismo, digamos. São temas dessa monografia que eu exemplifiquei com esse tema imaginário, né? Bom, aí na revisão bibliográfica, digamos que você considera que tem uma obra fundamental sobre o período Vargas no que concerne a questão do populismo ou a questão da propaganda, por exemplo, que vão ser importantes na sua monografia. Aí você começa a dialogar com essa obra. Então você vai mencionando, ah, existe uma obra muito importante, tal, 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 onde o autor desenvolve o conceito de populismo. Populismo, para esse autor, é isso. Você vai desenvolvendo um comentário, entendeu, Plínio? A revisão bibliográfica é uma seção do projeto onde você vai desenvolvendo pequenos comentários sobre livros que serão importantes para o seu trabalho. É totalmente diferente lá da lista, entende? A lista é você listar tudo que foi mencionado, Ah, uma né? tese, no caso, né? Eu até brinco com muita gente, eu sou um pouco idiota, tanto quanto, muito ridículo. Ah, eu acho mó barato quando as pessoas falam, ah, monografia de graduação, ou dissertação de mestrado, ou tese de doutorado. Pô, meus, na boa, se já é dissertação, já sabemos que é de mestrado. Se é se é uma tese, já sabemos que é de doutorado. Não, com isso, eu quero falar para você assim, comentar. Assim, então, quando você fala, eu vejo assim, dá para debater com quatro, cinco grandes obras, digamos assim, né, autores conceituados, seja do tema que for, da área que for, né, dá para, então, aí se torna uma revisão bibliográfica que vai debater uma tese, então, né, é isso. Na revisão bibliográfica, digamos que você escolheu cinco autores importantes para o seu tema. Aí você pode ser uma tese, outra tese, uma tese que já existe, pode ser um livro que já foi publicado, pode ser um artigo. Cinco, seis trabalhos importantes que você considera importante para situar o leitor do projeto diante da perspectiva que você pretende empregar. Então, é um texto comentado. Entende esse capítulo? Não é uma listagem, não. Não é só mencionar a obra. É você dizer: existe uma obra muito importante, porque desenvolve o conceito tal, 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 tal. Essa obra foi pioneira no estudo do assunto. É um comentário. A revisão bibliográfica é uma reflexão, sob forma de comentário, diante de alguns livros, artigos, teses, o que seja, que você considera fundamentais. É um comentário, totalmente diferente da listagem bibliográfica, né? Inclusive, na listagem bibliográfica, você pode mencionar uma quantidade grande de livros. Mas não, na revisão bibliográfica, você não vai conseguir fazer um ou dois parágrafos de comentário, ou três, conforme for, para cada obra. Porque senão o seu projeto teria 300 páginas, não teria sentido, né? Então você seleciona alguma coisa. Pode ser uma revisão assim: já existem importantes obras sobre o assunto, como, por exemplo, tal, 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 tal. Todas elas, nenhuma delas, entretanto, estuda o tema sob o ponto de vista que será trabalhado nesta tese, que é tal, tal, tal. Entende a ideia? É sempre um comentário. A revisão bibliográfica é um comentário. Um comentário sobre obras importantes com as quais você está dialogando. É claro, você tem que limitar ao tamanho de um projeto, né? Porque quando você vai num programa de pós-graduação, por exemplo, na seleção de um programa, tem um limite. Ele diz assim: o projeto, no máximo 15 páginas. Então, claro, você vai ter que medir todas essas coisas. Não vai conseguir fazer uma revisão bibliográfica de 10 páginas, porque vai sobrar 5 para tu. Então, vamos dizer, mais uma de 3 páginas, 4, por exemplo. Entende a ideia? É isso, né? Ah, eu ia falar sobre o tempo, né? O tempo, ele é fundamental, né? Que é essa noção do tempo. Inclusive, é muito importante nós termos ideia que outros campos. Então, por exemplo, a geografia. Eu sei que já tem gente da geografia aqui assistindo. Os geógrafos descobriram que o tempo é tão importante para a geografia como o espaço também é importante para a história. Embora tradicionalmente você
fazia aquela divisão mais positivista. Ah, história estuda o tempo, geografia estuda o espaço. Hoje sabe-se que não é bem assim, porque o espaço-tempo, isso foi uma descoberta de Einstein, né, da teoria da relatividade, o espaço-tempo é um complexo, né? Então, quando você olha uma paisagem geográfica, é muito interessante perceber o seguinte: você sai na sua rua e você olha a paisagem que está na sua frente. Tem uma pequena igreja, aquela igreja do século XVII. Tem um edifício moderníssimo, erguido há 10 anos atrás, muitos andares. E tem outro edifício menor na sua frente, da década de 1930. E o calçamento é do final do século XIX, digamos assim. Eu estou imaginando uma cidade imaginária, talvez muitos aqui morem numa rua como essa, né? Aí você sai para olhar essa paisagem, ela é um espaço, mas ela também tem um tempo. Esse espaço contém tempo. Então, vejam, os geógrafos hoje sabem que o espaço contém tempo, né? Porque é o tempo está solidificado naqueles prédios que vêm... E a igreja fala um pouco do século XVII, porque ela foi construída no século XVII, mas o prédio do lado já vai falar um pouco do século XXI. E assim por diante. Ou seja, quando você... Numa simples paisagem de uma cidade, você não tem apenas um espaço para ser contemplado, você tem tempos que estão solidificados naquele espaço. Então, essa questão do tempo, ela é muito importante não só para história, mas para geografia, para antropologia, sociologia, né? Quando um astrônomo, quando ele olha para as estrelas, ele sabe perfeitamente que ele não está enxergando o céu de hoje. Ele está enxergando o céu de milhares de anos atrás. Se é um telescópio, milhões. Ele pode estar enxergando um brilho no telescópio que foi emitido há 1 milhão de anos atrás. Então, ele está olhando para o passado, né? Então, realmente, essa questão do tempo ela é fundamental. E essa noção de tempo ela foi sendo modificada, sobretudo, a partir do século XX, quando a gente tem ali a teoria da relatividade, que começa a perceber o tempo como uma dimensão extra, né? A gente tem as três dimensões do espaço, mas tem a quarta dimensão, mas tudo isso faz um complexo, o espaço-tempo. Nós é que separamos, digamos assim, né? Nós, seres humanos, separamos o espaço, o tempo, isso. E quando você está também num campo de saber qualquer, você faz essa separação, mas essas coisas também estão formando uma integração complexa, né? É bem interessante pensar isso sobre o tempo, né? Bom, temos alguma... tem o Yuri que levantou a mão também, né? Quer falar, Yuri? Sim, professor. Boa tarde a todos os colegas. Boa tarde, professor. E agradecer mais uma vez essa grandiosa exposição do professor. Deu para aprender muita coisa. Eu vou falar um pouco sobre a minha tese. Na verdade, eu vou falar sobre a questão do tempo. Eu estou a falar sobre trânsitos entre a história da cidade colonial de Luanda e a memória dos seus bairros indígenas, não é? Aí determinei um tempo de 1942 até 1962. Esse tempo que eu determinei na tese não é algo, vamos dizer, algo estático. Ou seja, eu discuti essa questão com a minha orientadora porque eu tinha um horizonte temporal muito mais amplo em relação a este tempo, o marco. Então, eu discuti com a orientadora e ela disse que eu precisava de encontrar e justificar na tese esse tempo. Como é que eu encontrei esse tempo? É importante isso. Dizer que eu estava com uma previsão de trabalhar de 1912 até 1962. Como é um tempo longo, ela disse que eu posso encurtar esse tempo. Por que que eu estava com essa pretensão de trabalhar esse tempo longo? Por quê? Porque é necessário a gente compreender alguns eventos
que estão demarcados na própria documentação. E eles só é possível compreender esses eventos demarcados na documentação. Na longa duração. Ou seja, por exemplo, alguns bairros indígenas em Luanda, esses que eu pretendo narrar a história desses bairros indígenas, foram construídos com base em implementação de decretos. Então, muitos desses decretos foram implementados na época de 1912, mas foram efetivados só nesse período de 1942 a 1962. Então, é importante nós, historiadores, olhar os eventos que são demarcados, muitas das vezes, na documentação, e que eles só podem ser compreendidos na longa duração. Por quê? Porque muitos desses documentos, ou leis, principalmente do fórum jurídico, eles são implementados numa determinada época, depois são revogados numa determinada época, e são criadas outras leis, revogando outras leis. Então, é importante olhar esses documentos, principalmente do fórum jurídico, na longa duração. E também é importante olhar essa questão do acaso, não é? Ou esses eventos na longa duração, na própria perspectiva, por exemplo, que Kozelek diz, não é? Que é importante olhar essas questões. É mais ou menos isso. Yuri, eu achei muito interessante o que você falou. Primeiro, essa questão, que é sempre importante também, onde que geralmente num projeto está ali naquela parte onde você justifica a justificativa, né? Porque o projeto é importante, mas ela também, por que esse recorte, né? Então, os recortes, eles não são arbitrários, né? Eles são relacionados aos problemas. Cada problema traz o seu recorte. Essa primeira observação sua, ela foi bastante importante. E quando você estava falando sobre o caminho que você percorreu, eu também pensei em uma outra coisa que é interessante lembrar. Eu tinha pensado em falar isso e esqueci na hora, então aproveito e falo aqui. Quando você está numa tese, na dissertação ou na monografia, eu disse que tem a questão do recorte, né? E, claro, na história a gente vai tentar limitar o recorte para ele tornar viável, recorte de tempo, né? Digamos assim. Bom, mas, ao mesmo tempo, isso não quer dizer que você não possa fazer a sua tese, por exemplo, ou a sua monografia, em diferentes capítulos. Aí, digamos assim, que no primeiro capítulo você faz o voo panorâmico. Lembra que eu falei do o albatroz, o voo panorâmico. Aí você viaja no tempo exatamente para captar esses elementos de longa duração que você considera importantes. Aquele primeiro capítulo, ele é uma exploração panorâmica, digamos assim. Aí depois você afina, entende? Então, eu estou lembrando que não é que o recorte da monografia, o recorte da investigação é o recorte específico, mas isso não quer dizer que você não possa incluir um determinado capítulo na sua monografia ou na sua tese, um primeiro capítulo, onde você faz um voo mais amplo e até vai num passado mais longo, mais distante, digamos assim. Aí sim, no segundo, no terceiro e no quarto, você já recortou. Mas o primeiro capítulo, por exemplo, mas isso não é uma receita, né? Estou dizendo que pode ocorrer que esse seja um caminho interessante em muitos casos. Então, você pode fazer a coisa ampla no início para situar o seu leitor diante de várias questões que são importantes para a sua tese. E depois, nos capítulos, no decorrer da monografia, aí sim, é aquele recorte específico. Então, tem essas maneiras de lidar com os tempos nos capítulos das teses também. O tempo da tese, como um todo, é o tempo recortado. Tudo bem. Mas nada impede que você faça uma viagem maior, porque os fenômenos que ocorrem ali naquele tempo recortado,
Eles dependem de uma temporalidade mais ampla. Então, isso pode ser feito num capítulo. Um capítulo inicial, contextualizando a situação mais ampla, por exemplo. Então, é muito interessante pensar nisso também. Né? Não é que vocês vão ter que, ao escolher um recorte, isso significa que você não vai falar de outras coisas fora daquele recorte. Você pode inclusive fazer dessa maneira, pensar de acordo com diferentes capítulos, né? Pensar uma preparação. Eu, quando o Yuri estava falando sobre a pesquisa dele, eu pensei isso, né? No primeiro capítulo, digamos que ele está mostrando os elementos de longa duração que vão estar ali naquele recorte específico. Digamos que isso ocupe o primeiro capítulo da tese. Aí depois, no segundo, terceiro e quarto, ele já está estudando o recorte específico. Então, esses cambiantes entre diferentes maneiras de lidar com o tempo, eles também podem ocorrer no trabalho historiográfico, por exemplo, que é o exemplo que a gente está discutindo, né? Bom, Laís, pode fazer o seu comentário. Boa tarde a todos. Só para complementar mesmo a fala do professor e talvez ajudar na dúvida do amigo, eu terminei recentemente a minha monografia e o meu orientador foi o próprio professor da Assunção. E é interessante essa fala do professor, porque foi exatamente isso que eu fiz com a minha monografia. Eu tinha uma questão assim que eu queria mostrar. Como a indústria cinematográfica hoje, né, ainda reproduz estereótipos que eram usados no Maleus Maleficarum, que foi praticamente a Bíblia da Inquisição, da caça às bruxas. E só que quando eu comecei a pesquisar, a desenvolver, eu pensei assim: bom, mas eu quero mostrar que atualmente a indústria ainda utiliza esses estereótipos. Mas qual é a raiz desse estereótipo? Qual é a origem desses estereótipos? Eu tenho um ponto de partida. Apesar da minha pesquisa ser contemporânea, ser tempo presente, o meu ponto de partida era lá na Caça às Bruxas. O meu ponto de partida era lá no final da Idade Média, para a transição da primeira modernidade. E aí, o meu primeiro capítulo, a minha monografia, ela foi basicamente nessa divisão que o professor sugeriu. O meu primeiro capítulo foi falando sobre o fenômeno da caça às bruxas, como se deu, como se desenvolveu no âmbito religioso, administrativo, social. E aí, no segundo capítulo, eu já fiz uma questão mais teórica sobre como trabalhar cinema com representação. Aí, no terceiro capítulo, eu fiz uma comparação entre o Maleus Maleficarum, que é o Martelo das Feiticeiras, que foi um livro, né, um manual inquisitorial. Aí eu fiz uma comparação do meu primeiro capítulo com os estereótipos que eu citei no terceiro capítulo. E aí eu achei que ficou bem legal, assim, porque eu consegui explicar da onde eu estava tirando aquela ideia de comparar estereótipos, sabe? E ao mesmo tempo, algo que o professor sempre batia na tecla comigo é: Laís, o seu tema, a sua fonte histórica são os filmes, o seu tema é contemporâneo, apesar do meu ponto de partida ter sido ali na transição da Idade Média para a primeira modernidade. Bom, acho que só para complementar mesmo. Isso, perfeito, Laís. Porque é isso mesmo, né? Na monografia, você vai se aproximando do tema, né? De diversas maneiras, aí depois, digamos assim, depois você tem a sua apoteose ali, né? Onde você trabalha o teu tema especificamente, aí está analisando dois, três filmes especificamente, mas até chegar nessa possibilidade de você analisar em profundidade. Você pode fazer toda uma preparação que às vezes leva você a fazer um voo mais amplo em outros capítulos. Então, saber lidar com essas diferentes aproximações de tempo também é importante, né, na monografia.
É claro que, no final, você chega lá no seu recorte específico, né? É isso que vai dar um sentido de ser uma monografia. Mas nada impede que ela tenha um capítulo mais generalista, que tenha um capítulo teórico, que tenha um capítulo, no caso, por exemplo, um capítulo falando sobre o cinema, o outro capítulo falando sobre a longa duração do imaginário das bruxas, e no final você está examinando dois, três filmes específicos que trabalharam esse imaginário da bruxa, por exemplo. Ou seja, nesse capítulo final você chegou naquele recorte, né, específico. Então é isso, né? A monografia ela comporta isso, né? Comporta essas possibilidades. Porque quando eu separei aquelas duas atitudes diferenciadas de pesquisa, o voo panorâmico e o voo de profundidade, ou seja, o albatroz e o mergulhão, você pode fazer um capítulo albatroz, né? O capítulo sobrevoando, indo numa outra temporalidade, depois você faz os capítulos de mergulhões, entendeu a ideia? Isso faz parte também, saber manejar, né, essas diferentes possibilidades. Né? Alguém mais quer fazer algum comentário? Ou também não vi se a gente tem comentários ali no chat. Né? Mas eu estou vendo que a gente está se aproximando aqui do nosso horizonte. Né? A gente ainda tem 20 minutos aí. Né? Da Assunção? Pode falar, Luiz. Então, tem um comentário da Juliana Maria. Ela colocou o seguinte, vou ler, tá bom? Nas minhas leituras, nos artigos, me deparo com muitas citações indiretas. É aconselhado sempre ir no próprio texto que está sendo citado, mas considero um trabalho sem fim fazer isso sempre. Tem uma maneira um pouco mais simples para não perder muito tempo? Eu fico um pouco de medo de citar coisas indevidas de um autor e, na verdade, ser de outro, já que tem textos que não fica muito claro. Eu estou entendendo. Juliana, né, Ulisses? Isso, Juliana Maria. Juliana? Isso ocorre realmente, né? Porque a gente tem. Né? Hoje tem uma quantidade de livros gigantescos, né? Você não pode ler todos. Né? Então, você, muito frequentemente, você entra em contrato e nem todos você vai ter à sua disposição. Alguns talvez já tenham saído de edição, etc. E às vezes você entra em contato com uma obra através da obra de outro autor. É claro, né? Seria interessante você ir àquela obra original. Você encontrou num certo autor a menção a uma determinada obra. Claro, seria interessante você conseguir ir direto àquela obra, se ela se mostrou importante para você. Mas, às vezes, você não encontra. Ou, às vezes, é como você falou, Juliana, você está lidando também com uma quantidade muito grande de coisas a fazer numa pesquisa, e você está encurtando o caminho. Então, é um procedimento perfeitamente válido você se aproximar de outras obras através de uma determinada obra. Não tem problema nenhum. Agora, é claro que os riscos são esses, como você falou. Pode ser que um autor tenha feito uma citação indevida ou até inventado uma citação. Pode ocorrer isso. Mas como que você se previne disso? Você se previne checando quem é o autor com o qual você está trabalhando. O que fala a favor de um determinado autor, que dá legitimidade a ele, é o seu percurso, os livros que ele já escreveu, o percurso, como ele é conceituado, é um autor de uma universidade, sei lá, tem uma série de indicadores para você ir avaliando os autores que estão discutindo um determinado tema. E é um autor bem conceituado naquela área, ou seja, são elementos que vão te permitindo você confiar naquele autor, né? A gente também confia nas traduções. A tradução também pode ocorrer a mesma coisa. Alguém pode traduzir totalmente errado uma determinada palavra, uma determinada expressão. Aí você tem que ir. A gente não tem esse hábito, mas quando está fazendo uma pesquisa, precisa ter. Qual a tradução que você está usando?
de um determinado autor, um livro de em outro idioma e que foi traduzido para o seu idioma, mas tem várias traduções. Você tem que checar o tradutor, né? Qual é o tradutor mais confiável, né? Geralmente é possível, ainda mais agora que a gente vive um tempo digital, você googando ali, você consegue ter até sites ou artigos sobre as melhores traduções em português, por exemplo, de um determinado autor. Se existem traduções não confiáveis, você consegue fazer essa pesquisa com facilidade hoje. Elas são importantes, quer dizer, você trabalhar a legitimidade dos autores com os quais você está se aproveitando para, vamos dizer, economizar tempo do seu trabalho, que é uma coisa totalmente legítima e necessária, né? Mas aí você precisa... Com quem que eu estou lidando? Qual é esse autor através do qual eu cheguei a uma determinada citação? Um APUD, por exemplo. Ou quem é esse tradutor do qual eu estou usando a tradução? Então você tem que ir checando. E hoje em dia você já tem meios muito tranquilos para isso através da internet, né? Aí isso precisa ser feito, né? Ou seja, você pode sim, tranquilamente, basear-se na obra de outros autores. Eu costumo dizer assim, a história, ou a geografia, ou a antropologia, ou a biologia, ou qualquer outro campo de saber. Mas vamos dar um exemplo aqui da história. A história é um saber, é um campo de saber coletivo. Você não tem que ficar sendo muito rigoroso de fazer tudo sozinho. Não. Você pode aproveitar o trabalho de outros pesquisadores, claro, citando, fazendo as referências, né? Mas você pode perfeitamente se apoiar no trabalho que já foi desenvolvido pelos seus pares. Então, o trabalho é coletivo também, né? Então, é importante, é possível e frequentemente necessário você chegar também em determinados autores através de outros. Não há, a princípio, um problema maior nisso. É claro, se você tiver acesso àquela obra originalmente, vai ser interessante, mas se não tiver, não tem problema, mas precisa fazer toda essa checagem da rede de autores com as quais você está lidando, né? Temos mais algum comentário? Ah, tem o Marco Antônio. Marco Antônio, quer falar? Boa tarde, professor. Boa tarde, demais colegas que estão aqui. Eu venho enfrentando um certo problema teórico aqui que é bem interessante. O Oswaldo Rodrigues Cabral, um historiador catarinense respeitável, escreveu a primeira história do Estado na década de 40, depois revisou em 70, ampliou. Ele comete um equívoco. Ele vai dizer que quando o Dr. Blumenau chegou em Indaial, em 1848, já haviam portugueses, luso-brasileiros morando na região, que haviam se deslocado do litoral em função da Guerra do Paraguai. E a Guerra do Paraguai vai acontecer em 1865. Quer dizer, não é o motivo. E, na verdade, quando você pesquisa os livros eclesiásticos da região, você não vai encontrar luso-brasileiros antes de 65 registrados, batismos, nascimentos, óbitos de nenhum luso-brasileiro nessa região. Como enfrentar essa resistência? Você, aspas, como um estudante de história, que é o meu caso, apesar da semelhança com o Pedro II, mas eu ainda sou acadêmico de história, como você consegue superar essa resistência de derrubar os mitos construídos por autores famosos, já que essa informação ela é replicada incessantemente em todos os sites oficiais, da página da prefeitura ao site do IBGE? É importante essa questão que você está colocando, né, Marco? Porque realmente, e isso ocorre muito, né? É o erro propagado, digamos assim, né? Porque um determinado autor escreveu alguma coisa.
Aí vem um segundo e se apoiou naquele autor e replicou aquilo. Aí já são dois. Aí uma terceira pessoa fala, não, se dois falaram, e nisso vai toda uma sequência. Né? Por isso que é importante sempre... Isso para qualquer ciência. A ciência é isso, né? É essa eterna revisão de estar atento ao que se escreveu e indo sempre fazendo reverificações, porque ocorre isso, esse erro propagado. E é importante exatamente derrubar. É como você falou, são mitos que às vezes vão sendo consolidados, né, pela repetição, né, e a pessoa simplesmente não checa mais e já vai se baseando no outro autor, aí já virou uma coisa que todo mundo está dizendo, então deve ser, etc. Aí alguém se lembra lá de checar aquilo. Aí quando vai checar, vê que era um erro. Né? E é muito importante a pessoa que verificou isso colocar, né? Recolocar toda a questão, mostrar, né? Demonstrar aquilo que ali ocorre um erro. E se aquele campo é amadurecido, como se espera, espera-se que aquele erro seja revisto. O erro ele pode ocorrer. Todos estamos sujeitos a erros. E, às vezes, alguns erros são até o que poderia ter sido feito numa determinada época. Né? E uma outra já mostra outras possibilidades. Mas, ou seja, o erro não denigre quem o cometeu. Né? O que denigre é a pessoa verificar que é um erro, né? E ficar insistindo, né? Que não é apenas por vaidade, porque um outro, porque a pessoa é um mito, o que falou de determinada maneira. Então é muito importante isso, porque a ciência é isso, né? A ciência, o que faz a ciência ser uma ciência e não uma doutrina, é que os cientistas eles vão revendo tudo que é feito. A ciência dinâmica vai se refazendo. E é importante que seja assim. Né? É diferente de uma escritura de uma religião. Está escrito, ninguém vai questionar, não vai se rever aquele texto. Mas a ciência é para ser revista. Né? O que faz a ciência ser ciência é essa capacidade de ser revista e daqueles que a praticam, que praticam a ciência, saberem que a coisa mais natural do mundo é o seu texto ser revisto. As informações, as suas colocações, as suas hipóteses, e serem confrontadas com novas possibilidades, que inclusive pode evidenciar que ocorreu um erro, sem problema nenhum. Deveria ser isso, né, Marco? A postura natural do campo amadurecido. Mas a gente sabe, né, que realmente tem um pouco isso, né? Aquela coisa de uma sociedade meio elitista, que aí. É como se estivesse falando, você sabe, mas espera aí, você está criticando o autor tal? Você sabe quem é esse autor? Quem é você para fazer essa crítica? Esse tipo de coisa, né? Que não deveria ocorrer, né? Na verdade. Porque qualquer um dentro da rede científica, e eu estou falando para qualquer campo de saber, incluindo a história, né? Dentro de qualquer campo de saber, qualquer um pode questionar os resultados que estão postos em um determinado momento. E é assim que vai avançando, né? Cada campo de saber. Mas essa questão realmente ela é fundamental, né, de ser colocada. Né? Já ocorreu muito isso. Né? Tinha um autor, é claro que eu não vou falar o nome, mas que era muito conhecido numa determinada área de estudos e de história do Brasil, e tinha uns dados lá, até que era muito conhecido, até que alguém foi refazer lá a pesquisa e verificou que estava meio maquiado os resultados, né? Os resultados que ele obtinha das fontes e tal. Aí o autor ficou um pouco mal falado na área, depois começou a ser mais esquecido e tal. Ou seja, mas é exatamente isso. Por isso é que a gente dá, de onde tirou o dado, né? De onde você tirou o dado, qual foi. Ou de onde tirou o dado e qual foi a sua linha de argumentação para chegar àquele dado. Por quê? É da atitude científica que qualquer um possa, ao analisar o que você escreveu com as indicações de como você chegou àquela conclusão, refazer o caminho. A característica da ciência é essa, né? É você, o cientista mostra os seus resultados e como ele chegou até eles. E os
cientistas, num outro momento, verificam isso de novo, à luz, talvez, de outras coisas, ou simplesmente refazendo aquele caminho. E isso é o procedimento que assegura que a ciência é realmente algo científico, né? E não doutrinário. Né? Senão virou uma doutrina. Né? Se você não puder checar o que a pessoa diz e apontar um erro, e aquela pessoa vai ficar ofendida por isso, é uma atitude não científica. Né? Mas ocorre, né? É o lado humano. Né? Às vezes acontecem erros bobos, por exemplo, o indivíduo foi dar um depoimento e disse: nós chegamos aqui no navio do Matias Henrique Schroeder. E o historiador anota isso e publica: chegaram no navio Matias Henrique Schroeder, e durante 75 anos se repetiu essa informação. E aí, quando você descobre, quando você vai procurar, encontra as fontes, um jornal da época, diz assim: os fulanos chegaram no navio Emma e Louise, da empresa do Matias Henrique Schroeder. É por isso que essa checagem, a metodologia da história não trabalha acreditando numa informação positivisticamente, né? Você vai checando, comparando fontes. Inclusive, uma determinada fonte pode fazer uma afirmação falsa. Vamos dizer, nesse caso, foi um erro induzido, né? Porque você comentou, né? Porque a pessoa estava se referindo à companhia pertencente à pessoa tal, aí a pessoa entendeu que era um navio específico. Né? Mas pode ocorrer também do erro estar numa fonte, e o historiador, a função dele não é acreditar numa fonte, é tomar a fonte como ponto de partida para uma análise. A partir dali, checando, comparando com outro, que é como você deu nesse exemplo. Né? Quando você vai e compara com os registros da companhia, aí você já tem uma outra informação que mostra e permite reavaliar aquela outra. É isso que deve fazer o historiador. Né? O historiador trabalha com o universo de fontes, mas criticamente. Né? Então, às vezes, tem isso. Às vezes, é um erro que vem das fontes e foi interpretada de maneira muito simplória por um historiador, sem uma checagem. Outras vezes, pode ter sido um erro qualquer de interpretação do historiador, aí se tornou um erro propagado. Tem diversos tipos de erros. Né? Mas a história é isso. Né? É você ir revendo tudo que é feito e refazendo. Por isso ela não termina nunca, como qualquer campo científico, na verdade. Né? Eu aprendi a duras penas que livro de história você não termina. Você abandona. Manda para a editora e... É exatamente isso. Nada e tchau. Mas eu, por exemplo, descobri que o Francisco Negrão, autor da Genealogia Paranaense, perdeu o filho de um indivíduo. Ele simplesmente não relata em nenhuma das diversas genealogias que ele faz da família. O primeiro filho do alferes José Francisco José dos Santos Nascimento, ele desaparece da árvore genealógica da família. Eu encontrei ele por acaso no registro, que aí aparece nascimento do sujeito, batizado, casamento, óbito, tudo. Mas o cara não aparece na genealogia oficial da família. E acabou sumindo da história, né? Na verdade. Tendo existido, mas através de um trabalho genealógico que conteve uma falha, sumiu da história. Né? Temos mais alguma colocação? Professor, a gente tem uma afirmação aqui do Edson Silva. Ele deve ter colocado no chat na hora que você estava falando sobre bibliografia e fonte, onde ele fala assim: dependendo do problema, a bibliografia pode virar fonte. Dependendo a o quê? Dependendo o problema, a bibliografia pode virar fonte. Perfeito, isso mesmo. Eu posso dar um exemplo. Por exemplo, digamos que você está trabalhando, você
está trabalhando com um tema de política, de ciência política, alguma coisa assim. E você está usando determinados conceitos, ou a perspectiva do Maquiavel. O Maquiavel é um famoso autor de ciência política do século XVI. Até hoje ele é uma leitura fundamental nos cursos de ciência política, numa disciplina de ciência política, por exemplo, dada para cursos diversos. Bom, você pode usar as obras de Maquiavel como bibliografia, como diálogo, se o seu tema é um outro tema, totalmente diferente. Digamos que o seu tema é um tema do século XIX, de história política do século XIX, mas você está utilizando determinado conceito de Maquiavel, que é um autor anterior. Nesse caso, você está usando Maquiavel como bibliografia, como um autor que está te fornecendo um conceito que você acha interessante operacionalizar. Bibliografia. Estudando um tema, o Brasil, a política no Brasil Império do século XIX, mas usando Maquiavel como diálogo teórico. Ótimo. Isso é bibliografia. Mas agora, digamos que esse mesmo livro que você utilizou como diálogo teórico do Maquiavel vai se tornar fonte da seguinte maneira. O seu tema não é mais século XIX nem nada. O seu tema é o próprio século XVI. A Florença do Maquiavel do século XVI. E o seu tema é o pensamento político renascentista na Florença do século XVI. Digamos que esse é o tema da sua monografia. O pensamento político renascentista na Florença do século XVI. Ora, nesse momento, a obra do Maquiavel, que é um dos autores da Florença do século XVI, tornou-se fonte. Por quê? Porque passou a ser parte do problema. Então, é exatamente isso. Quando um livro, dependendo, uma obra qualquer, um livro, um artigo, ou qualquer coisa, dependendo da relação, do tipo de relação que ela tenha com o seu problema, ele é fonte ou bibliografia. Se ele é um olhar distanciado, que não faz parte do problema, mas apenas reflete, faz uma reflexão sobre aquele problema, ele é uma bibliografia. Mas se ele é parte do problema, ele virou fonte. Eu podia citar Marx, por exemplo. Marx é um autor super empregado como diálogo teórico. Ótimo, todo mundo emprega os conceitos de Marx e tal. Bibliografia. Mas digamos agora que o meu tema é o pensamento socialista no século XIX. Ora, Marx é um dos atores envolvidos nas práticas socialistas do século XIX. Ele era também, além de um autor, era um militante. Né? Nesse momento, Marx passou para dentro do problema. Entende a ideia? Ou seja, então os livros de Marx agora vão ser fontes. Fontes que vão mostrar um discurso, o discurso de um dos intelectuais do século XIX atuantes no âmbito do socialismo. Ele passou a ser parte do problema. Então, a questão é sempre essa, para distinguir fonte e bibliografia. Você pergunta isso. É parte do problema ou está fora do problema, este livro? Então, e isso também ajuda a entender essa questão que acabou de ser colocada. Não existe o livro que seja só fonte ou que seja bibliografia. O texto que seja só fonte ou bibliografia. Depende da sua relação, depende qual o seu problema e da relação desse texto com o problema que está sendo visado. Então, comentário bem preciso, é isso mesmo, né? Temos mais colocação? Eu estou vendo que a gente chegou aqui no nosso horizonte, né, Lucas? Mas isso, vocês podem ainda colocar alguma coisa e tal, mas geralmente a gente faz esse modelo, né? Tem a primeira hora, né, a gente desenvolve o tema e depois tem o debate, né? Quando chega nesse horário aqui, 16 horas, a gente já considera que já teve a discussão, né? E hoje foi muito interessante, né? Certamente que teve alguns comentários que a gente não pôde responder, mas eles vão ficar registrados aí. Deixa eu ver ali, o Francisco, ele perguntou.
Francisco, é sobre isso que eu acabei de falar, né? Os livros didáticos também se encaixam nesse exemplo? É bem lembrado, né? Porque um livro didático pode falar sobre algo e você está usando ele como bibliografia. Mas suponhamos que o seu tema é exatamente o uso, a questão do escravismo nos livros didáticos da década de 60 e 70. Ora, se eu redefinir o meu, se eu definir o meu problema como a questão escravista nos livros de idade 60 e 70, os próprios livros didáticos dessa época, eles se tornaram fontes históricas, porque eles não se tornaram algo que você dialoga externamente ao problema. Eles são o problema que você está examinando. Você vai examinar o discurso deles, as diferentes perspectivas que estão por trás, e tudo isso aí é o centro da sua discussão. Tornou-se um problema. Então, é bem interessante. A gente pode fazer essa operação a partir de 1000 exemplos de fontes, de textos que ora são bibliografia e ora são fontes históricas. Sempre passa por aí, por você pensar, mas qual o meu problema? E qual a relação desse texto com o meu problema? É uma relação exterior ou ele é interno ao problema? É essa a diferença entre a bibliografia e a fonte. Bom, a gente chegou aqui, eu gostei muito do debate de hoje, e é como eu disse, né? É um debate que é interessante não só para quem está fazendo monografia, mas para quem está fazendo a dissertação e para quem está fazendo a tese ou quem está fazendo a pesquisa, de maneira geral. Porque, como eu comentei lá no início, são basicamente o mesmo tipo de pesquisa, a dissertação, a tese ou a monografia. Trata-se apenas de você pensar quem está fazendo, é o graduando, é o mestrando ou é o doutorando, o tempo que está sendo feito, os níveis, porque quem o mestrando é alguém que já fez uma monografia, assim como o doutorando é alguém que já fez a dissertação e já fez a monografia. Então, o que muda é isso, né? Mas o tipo de texto e os problemas envolvidos são os mesmos. É um chamado recorte monográfico nesse sentido mais amplo, que vale tanto para tese, como para dissertações, como para monografia. É o voo de profundidade, o voo do mergulhão, digamos assim, né? É esse tipo de atitude de pesquisa que está envolvido quando a gente faz esse tipo de texto, sem impedir que outros, que a gente escreva também livros que não são isso, que são o voo panorâmico. E sem impedir, como foi comentado aqui, que dentro do seu trabalho de cunho monográfico, você tenha um capítulo panorâmico, não tem problema. Um capítulo que vai além do seu recorte, porque ele pretende identificar uma longa duração ou fazer uma contextualização mais ampla e assim por diante. Mas, como um todo, a pesquisa monográfica é esse recorte de aprofundamento. Foi muito interessante esse debate que nós tivemos aqui hoje, e eu espero que outras pessoas também possam aproveitar. Como nós gravamos, vai ficar disponibilizado no nosso laboratório, né? Nós temos um site e temos também uma página de YouTube, então nós procuramos, estamos fazendo um banco aí dos ciclos de palestras que a gente tem desenvolvido. Eu lembro a vocês que esse é o LAPET, Laboratório de Pesquisas em Teoria da História e Interdisciplinaridades, e que qualquer um pode se inscrever no laboratório. Basta para tal enviar nome completo, link do currículo Lattes, CPF. Com esses dados, a gente pode inscrever você no laboratório, no Diretório de Grupos de Pesquisa do CNPq. Inclusive, vocês podem vir aqui um dia participar de qualquer um desses ciclos, do Monografias em Debate, do Tese em Debate, do Cinema e História. Nós temos também curso de extensão e assim por diante. Então, eu vou passar, agradeço a todos vocês que estiveram aqui presentes, e o próximo evento desse ciclo, Monografias em Debate, segue o tradicional, onde a gente está convidando pessoas que desenvolveram monografias para eles apresentarem o seu trabalho e debaterem. É esse o espírito dessa série. Hoje a gente fez uma coisa um pouco diferente.
aproveitamos que um pesquisador não pôde comparecer, aí fizemos essa palestra sobre o que é a monografia em sentido mais amplo, que acabou ficando sendo um resultado muito interessante, né? Mas o próximo evento vai ser uma monografia que vai ser discutida. Fiquem atentos às nossas redes sociais e eu vou passar a palavra para os integrantes do nosso laboratório para eles darem algumas dicas para vocês relativas a isso, às redes sociais, e relativos também à lista de chamada. Lucas ou Ulisses, quem vocês falam? Sou eu, da Sessão. Perfeito. Pessoal, então, só para reiterar, tá? O que o professor falou, sigam nossas redes sociais, tá bom? É por lá que nós vamos colocar os nossos eventos que nós estamos realizando aqui, tá bom? No Laboratório L'Appetit. Estou conseguindo me ouvir? Então, beleza. Então, é por lá que nós vamos colocar os nossos eventos do L'Appetit. Nós estamos colocando no chat todos os nossos dados, tá bom? Das nossas redes sociais, o Instagram, o Facebook, o nosso canal no YouTube, o nosso e-mail. Então, se vocês quiserem entrarem como membros do L'Appetit, vai ser necessário vocês colocarem para a gente o nome completo de vocês, tá bom? O link do currículo Lattes, do CPF, tá? O nome tem que ser o nome completo. Nos mande isso pelo nosso e-mail, tá ok? E quanto aos certificados, é necessário que vocês entrem, tá? No link que nós colocamos durante o evento, para que vocês possam receber o certificado automático, tá bom? No e-mail de vocês. Esse certificado vai ser um certificado único para a pessoa que está fazendo essa palestra unicamente, vai receber um certificado. E se você está fazendo pelo SED, né, que é pelo programa de extensão da faculdade, você vai receber um certificado também dessa palestra, mas também no final você vai receber esse certificado geral, né, desse curso de extensão. Ok? E uma coisa importante de falar também é que nós vamos ter cursos de extensão para ser publicado nas nossas redes. Então, pedimos para que vocês fiquem de olho, que inclusive o nosso membro do L'Appetit, o doutorando Igor, ele vai falar no dia 4 de julho sobre uma pegada sobre história serial, história social, perdão, ele vai falar sobre história social, tá? Então fiquem atentos. E amanhã, no dia 21, do 6, terça-feira, vai ter um evento a respeito de um tema falando sobre Josué de Castro, um pequeno pedaço do incomensurável, sobre o programa do Teses em Debate, tá ok? E vocês vão poder achar todo esse evento, toda a descrição no nosso site, na nossa rede social lá no Instagram, tá bom? E é isso, da Sessão. Perfeito. Amanhã a gente tem esse evento do outro ciclo de palestras, Teses em Debate, é esse que o Ulisses acabou de comentar. Vocês também poderão. É o mesmo modelo, é o modelo que a gente apresenta habitualmente no Monografias em Debate, né? Geralmente o palestrante faz na primeira hora, ou nos primeiros 45 minutos, e depois tem o debate sobre o tema. É sobre o Josué de Castro, a Geografia da Fome. Bom, obrigado a todos. Foi muito bom esse encontro de hoje, e a gente produziu aí um documento interessante para outras pessoas assistirem futuramente, né? Obrigado a todos que participaram e estejam conosco nas nossas futuras atividades. Nesse momento, a gente vai encerrar a gravação.